40, pela esquerda, pela lomba, 80, direita, longa, 60, pela lomba, e esquerda, longa, 150, esquerda, 4, 70, direita, 6, 80, esquerda, 4, longa, 100, direita 6, 300, pela lomba, para direita 6, longa 30, pelo meio, pela lomba, direita 6, 40, pelo meio, pela lomba, esquerda 5, pela lomba, 100, direita 5, esquerda 3, 100, direita 3, pela lomba, e virado, 200, esquerda 5, pela lomba, 150, pela esquerda, pela lomba, 60, pela lomba, para esquerda 6, 100, direita 5, 50, esquerda 5, longa, pela lomba, aperta, 80, pelo meio, pela lomba, 70, esquerda 6, 100, direita 5, e esquerda 4, 50, direita 6, 30, pela lomba, 30, direita 5, 150, esquerda 3, direita 4, 60, direita 3, 70, pelo meio, pela lomba, 70, esquerda 5, pela lomba, direita 4, 20, esquerda 4, 100, direita 3, 120, pela direita, pela lomba, 100, esquerda 5, 150, pela esquerda, pela lomba, 120, direita 5, 30, esquerda 5, aperta, 100, pela direita, pela lomba, 70, esquerda 6, 80, direita 6, pela lomba, esquerda 4, esquerda 6, 80, direita 6, acabou.